Same la. Fala pra ela fazer o bicho, pai. Fala pra ela fazer o bicho. Mas a boi. Boi. Cadê pai, o boi, Sam? Faz o boi, faz o boi. Como é o que o boi faz? O boi. É que o boi faz. Como é? Como é? Vai, vai. Vai. O boi, o boi. O boi. Como é? A vaca faz. O jumento. Como é que faz o boi? Você quer me dar boi ou vaca? Ou boi ou neném falando? Faz a vaca. A vaca, a vaca. Vai, minha filha, a vaca. Imita a vaca da tua mãe. Vai o boi. Imita a vaca do Moraes. Dá um prazo pra ela. Imita a vaca, imita a vaca da tua mãe. Imita a vaca da, do teu pai. Não, o boi do teu pai. Dá um quê? Dá um... Tá, esse carro faz tampão. Eita, gente. Oh, tadinho. Tadinho. Ele respondeu igual que tem. Ai, Deus. Isso é porque é meu pai, hein? Sâmela, foi doer, foi lá. Menina com peido desse.